Amigos, já estamos de volta agora com mais uma entrevista aqui na cobertura das eleições 2020 da Sualo TV. É, quero mandar um beijo especial, muito carinhoso, a todos os bonfinopolinos, os meus conterrâneos aí, eu que, claro, fui convidado aí a, ganha, a, a receber um título de cidadão lá na cidade de Bonfinópolis, na oportunidade... É, lá na, quando se der essa oportunidade, com muita alegria estarei lá recebendo esse título. Mandar um abraço ao vereador Éder, né, presidente da Câmara, e a todos os é, a, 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 o pessoal que faz aí da cidade de Bonfinópolis uma cidade tão boa e tão acolhedora. E é claro, falar de Bonfinópolis é sinônimo de falar de Júnior JR. Júnior JR, o maior empreendedor individual lá da cidade de Bonfinópolis um maior gerador de emprego, um investidor, um cara que viu ali na sua cidade natal a oportunidade de crescer e dar oportunidade aos seus conterrâneos, né? Diferentemente de muitas pessoas que quando crescem acabam investindo ainda mais como Bonfinópolis, Senador Canedo são cidades muito próximas da capital, a tendência é que as pessoas acabem fazendo esses investimentos maiores na capital. Mas ao contrário disso, esse grande empresário da cidade de Bonfinópolis, que tem um carinho muito grande de toda aquela população, colocou aí o seu nome à disposição para disputar o cargo de prefeito. Eu já estou com ele aqui no meu estúdio, ao lado do seu vice, o Reginaldo Tiririca, e nós vamos falar um pouquinho da cidade de Bonfinópolis, é, da campanha, das propostas de governo aí. É, caso sejam eleitos no dia 15 de novembro. Júnior, muito obrigado mais uma vez pela sua participação aqui na Alô TV, e é claro, é com muito carinho e respeito que a gente traz você aqui para o eleitor de Bonfinópolis, principalmente, conhecer um pouco mais das suas propostas. Obrigado. Boa noite, Leno. Boa noite a todos da TV Alô Caneta, toda a equipe. Boa noite especial aí. A minha querida cidade de Bonfinópolis, nossos internautas aí que é, tiraram o seu tempo, que a gente sabe que hoje o tempo é precioso para todos nós, todos com muito trabalho. Né? Então, quero desde já agradecer e convidar vocês para tirar esse tempo e acompanhar aí. Hoje a nossa live aqui do Júnior JR e do meu vice Reginaldo Tiririca. Compartilhe, curte, comente, faça a sua pergunta. Hoje estamos aqui à sua disposição. Muito bem, trazer o boa noite também, né? Do empresário lá da cidade de Bonfinópolis também aí, um defensor aí do, da, do Brasil para todos, né? Aí um, um representante. Do presidente Bolsonaro naquele município, com certeza militou aí, ajudou a eleger Bolsonaro, e é claro, seus ideais sempre firmes e fortes. Reginaldo Tiririca, muito obrigado pela sua presença aqui. Obrigado a você, Leno. Boa noite, Leno. Boa noite, todo o pessoal do estúdio. Boa noite aos, ao pessoal que está nos assistindo aí nessa noite. Obrigado pela atenção. Um abraço a todo o nosso povo aqui de Bonfinópolis. E, então, Leno, hoje a gente está aqui hoje para passar algumas ideias do nosso plano de governo e também responder algumas perguntas aí de, de caso algum eleitor tenha alguma dúvida. Estamos aqui para esclarecer, né já estamos na reta final das eleições, uma campanha brilhante, muito positiva, e eu tenho certeza que a população de Bonfinópolis. Vai dar esse crédito para a gente e a gente vai fazer um bom governo. Muito bem, olha é importante ao eleitor, né, que fique atento aí às propostas dos candidatos. É hora de você decidir o seu voto. Dia 15 de novembro está chegando e todos os destinos dos municípios estão na mão dos eleitores. É você é que vai determinar quem vai governar o seu município. É você quem vai determinar quem serão os vereadores, os fiscais do povo lá na casa de leis, que é a Câmara Municipal. Então, nós estamos trazendo aqui para você eleitor uma oportunidade de conhecer melhor aí cada um dos seus representantes. Eu vou chamar um intervalo rapidinho, enquanto a gente compartilha o vídeo aqui, eu peço que você faça o mesmo aí, compartilhe, ajude que a gente consiga alcançar mais pessoas, principalmente aí na cidade de Novos, para que as pessoas conheçam as propostas aí do candidato do Democrata Júnior JR25. É na sequência que as propostas para você. Conheça os novos planos combo fibra ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero: antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica. Mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clube de vantagens, MBA Liderança para o futuro. Aproveite nossos planos de até 105 Mega. Turbinet Telecom. Conecte-se com a nossa evolução. Central Graf, gráfica e editora, é uma empresa especializada em impressos em geral. Atuando no mercado gráfico, vem se destacando pelo atendimento diferenciado, buscando sempre a qualidade e o bom atendimento aos seus clientes. O nosso objetivo é sempre investimento em profissionais qualificados, equipamentos modernos e desenvolver bom relacionamento, que garantem a satisfação e a alegria dos nossos clientes. Ligue e faça agora o seu orçamento. 3532-3372 Vivo para você, né? com o candidato a prefeito da cidade de Bonfinópolis Com o número 25, Júnior JR Que vai falar um pouquinho aí é, das suas propostas nessa noite Mas antes disso, Júnior, nós estamos chegando aí na reta final da campanha Eu que acompanhei bem de perto lá a sua campanha política uma campanha limpa uma campanha bonita com muita alegria apesar de todos é, estarmos aí apreensivos com a pandemia mas todos os cuidados ali tomados e o eleitor acabou aí envolvendo na sua campanha como é que foi essa trajetória e como é que está a campanha hoje lá na nossa cidade de Bonfinópolis na reta de chegada bom essa trajetória posso dizer que chegamos até aqui com, com muito sucesso né? E chegamos bem até aqui, estamos aí pegando a, a reta final, vamos dizer assim da campanha, mas devido às dificuldades devido a essa crise sanitária, mas conseguimos aí com criatividade é, aí todas as dificuldades, conseguindo aí levar aí nossa campanha até as ruas, é, até, até as redes sociais e aos lares das pessoas. É, inclusive, esse hoje aqui mesmo, né, sempre agradeço aí a todo o pessoal da imprensa, os internautas aí, porque é, em Bonfinópolis, para a gente fazer campanha, não é nem questão só da crise sanitária da Covid que estamos vivendo. Mas em Bonfinópolis também é muito difícil fazer uma campanha devido a nossa ser assim, uma cidade ali considerada uma cidade dormitório que você vai lá você não encontra ninguém nas casas é um povo guerreiro um povo trabalhador mas para trabalhar precisa buscar o um emprego fora para buscar para se tratar na, das casas da saúde também tem que buscar fora então está muito difícil de conduzir uma campanha hoje em Bonfinópolis até eu queria ter saído mais cedo nas caminhadas, tentei sair às 18 horas, mas mesmo assim eu até cheguei a brincar um dia que nós temos que mudar esse tema de cidade dormitório, está quase parecendo uma cidade fantasma. Mas mesmo assim, com nossas dificuldades, nós temos nossa criatividade e estamos conseguindo aí criar algumas maneiras levando nossas propostas aí de governo, e nossos projetos aí para a gente é, melhorar Bonfinópolis lá da maneira que eu vejo que precisa ser melhorada. Muito bem, eu quero deixar claro aqui é, que nós abrimos esse mesmo espaço aí aos demais candidatos lá para prefeitos de Bonfinópolis e a nossa produção ainda não obteve retorno se eles participarão conosco aqui ou não. Eu quero, de antemão, Júnior, agradecer o respeito é, em atender o nosso convite aqui. E trazer aqui aos eleitores de Bonfinópolis, e é claro, Senador Canedo e Bonfinópolis são cidades gêmeas, ligadas aí, né inclusive é comum ouvir lá nas suas manifestações que as pessoas precisam sair de Bonfinópolis para Goiânia, para Senador Canedo, para ter aí os seus interesses atendidos, conseguir atendimento das suas demandas. Mas então eu queria deixar isso bem claro: aqui é uma, uma TV web. Democrático, e nós convidamos sim os demais candidatos e ainda não obtivemos aí, a resposta da participação neles aqui nesse mesmo quadro. E eu quero aproveitar o tempo contigo aqui, Júnior, para a gente falar então um pouco dos projetos. Né? É, antes de você falar especificamente é, sobre os projetos, você e o seu vice-reginal Tiririca, eu quero daqui, deixar aqui um depoimento. É, eu ouvi nessa última campanha uma. E eu trabalho com campanha política, com comunicação há muitos anos, a gente tem uma experiência vasta. E eu ouvi nas suas falas, lá acompanhando a sua campanha, uma fala sua que foi uma das falas mais bonitas que eu já vi na boca de um político. Foi quando você se dirigiu à sua população e pediu, eu quero apenas uma oportunidade. Isso me cativou naquele momento, ali quando a gente é, conversava sobre um trabalho. De comunicação que a gente presta para candidaturas e tal, mas aquele aquele mote da sua campanha, realmente sem nenhum tipo de demagogia, não preciso disso, você sabe disso, as pessoas que acompanham o nosso trabalho sabem da nossa sinceridade, mas eu realmente achei muito bonita aquela fala sua. Ou seja, tudo que a cidade lhe proporcionou de crescimento, você que chegou ali de uma origem muito humilde e hoje se tornou o maior empresário, sem sombra de dúvidas, daquela cidade pedindo uma oportunidade. Esse sentimento é, ainda é o que você prega lá para aquela população para conseguir aí essa oportunidade de governar Bonfinópolis? É esse mesmo sentimento que eu carrego ainda até os dias de hoje e vai ser o mesmo sentimento que eu vou carregar ali quando eu obtiver o sucesso. E sair vitorioso nas urnas, vai ser com esse mesmo sentimento que a gente vai administrar nossa cidade. Então, foi muito bem sua colocação também, Lena. Agradeço o elogio, mas esse é, é o nosso mais profundo sentimento. E quero até, é, vamos dizer assim, relembrar a ele que, e você ouviu isso, ainda foi na minha entrevista, deve ter gravado lá nos foi. arquivos da, da Rádio Clube. FM, né? Mandar um grande abraço lá para nosso amigo Sérgio Lima também, que nos acompanha, Sérgio, Que faz um belíssimo trabalho ali em frente da rádio, de Bonfi rádio Clube de Bonfinópolis. Naquela ocasião ali, eu me, eu falei que nós nos, nós estávamos é, é, vivendo três momentos ali. Tem três opções pros, para os nossos eleitorados, né? Que nós temos ali um passado que estão disputando eleição, querendo voltar aí. E temos o presente que é a gestão e nós vem com a proposta de futuro. Então, se o eleitor analisar bem, é essa, essa chapa aqui que realmente é uma chapa de uma nova oportunidade. Você que já viveu esses 31 anos de emancipação política de Bonfinópolis ainda não teve a sua oportunidade, venha com a gente. Me dê essa oportunidade que todos os meus adversários já tiveram. Né? E para isso, eu preciso dessa oportunidade, do seu voto de confiança no dia 15 de novembro, para administrar a minha cidade, com a mesma disposição que eu tenho para administrar minhas empresas. É com essa disposição que eu venho oferecer para vocês para vocês me darem essa oportunidade. Muito bem. Antes da gente entrar no plano de governo especificamente sobre cada assunto, sobre os temas segurança, saúde, educação, que nós vamos é, comentar com você, eu queria também ouvir do Tiririca esse mesmo sentimento. Você que é um comerciante, a primeira vez que você é candidato, não é isso? É o seu sentimento ali de poder, é, qual, o que você quer aí, o que você almeja conquistando essa oportunidade que o Júnior falou aí ao eleitor, de vocês ganharem a eleição e governar. À cidade, qual o sentimento que envolve você também nesse processo, já que você tem ali as suas empresas, é um empresário, e muito ligado também ali à segurança pública, sempre defendendo o direito do cidadão de bem. Primeiramente, Lena, a questão de o porquê ser candidato e porquê compor com o Júnior JR é justamente sobre isso. Uma visão diferente de fazer política, uma forma inovadora de fazer política. Uma política feita para o povo e não para si próprio. Como todos, todo, todos sabem, o Júnior é um grande empresário, eu sou comerciante. Então a gente quer levar a arte do comércio para a máquina pública. Porque quem tem um comércio sabe que administrar um comércio em época de crise não é fácil. Então, administrar é o que o Júnior mais sabe fazer, eu também não fico atrás. A gente, tanto o Júnior como eu, já tem um trabalho social longo. E temos certeza que se formos vitoriosos, vamos fazer uma boa gestão. O nosso plano de governo é um plano de governo inovador, que Bonfinópolis nunca viu igual. Arregaçar as mangas e trabalhar. Esse é o nosso lema. Muito bem. Olha... É, eu quero mandar mais uma vez um abraço especial a todos lá de Bonfinópolis que estão acompanhando, ao nosso amigo Sérgio Lima, né, também ligadinho aqui na nossa transmissão, a todos lá da Rádio Clube de Bonfinópolis, o nosso carinhoso abraço a todos lá que fazem também uma comunicação muito importante na nossa querida cidade de Bonfinópolis. Júnior, vamos começar então, abraçando aqui antes de você falar, eu queria começar sobre o tema que é o número um, a preocupação das pessoas, principalmente nesse momento de pandemia, que é com a saúde. Mas antes de você falar da saúde, eu vou abraçar aqui o Enderson Guimarães, o Silvio Maracujá, a Geisiane Floriana, a Laiane Flori, Floriana também, Tristão, a Larissa Velino, a Geisiane Floriana, a Aline Aparício, é, o Cássio Souza, é, o pessoal participando aqui, o Ederson Guimarães, Silvio de Aquino, Gislaine, Larissa, o pessoal vai comentando. Muito obrigado pelo carinho. Olha, eu quero pedir para você compartilhar a nossa live para que mais pessoas possam é, acompanhar aqui essa importante entrevista para o eleitor Bonfinopolino. É, Júnior, sobre saúde, momento difícil que nós estamos vivendo, pandemia, é uma situação que as pessoas não estão nem... É, sabendo o que fazer das suas próprias vidas, como conduzir um município tão importante como Bomfinópolis é, e quais seriam aí as principais metas na saúde. Bom, uma das principais metas desse tema saúde, primeiramente é colocar uma pessoa técnica à frente da saúde, né? Que é o que hoje não ocorre ali naquele município, já em vem Há várias eleições ali que são cargos indicados politicamente. Eu quase que eu sempre venho falando. Tem vereadores ali que ele devia ser candidato a secretário de saúde, ao invés de ser candidato a vereador. Porque quando ele faz a sua campanha, ele não, não, não coloca ali no seu santinho ali, candidato a vereador e posterior secretário. Então, já é um desrespeito com o eleitor. Eu acho que ele. Está pedindo voto para vereador. Bom, primeiramente, voltando ao tema, colocar pessoas técnicas na área técnica, principalmente uma área tão frágil como é a saúde, que é sem a saúde nós temos consciência que nós não chegamos a lugar nenhum. Bom, primeiramente, é colocar as pessoas técnicas na área técnica, colocar todos hoje, emergencial. Colocar todos os PSF de todos os setores para funcionarem 24 horas, porque a gente tem consciência que a saúde não marca data nem hora para, para faltar. Né? Então eu tenho caminhado aí nessa campanha e tenho visto em muitas dificuldades. Às vezes a pessoa tem que se deslocar de um setor que tem um PSF, às vezes até uma estrutura boa. Como foi montada a estrutura lá do PSF do Campo Belo, né, o PSF Lázaro Borges. Inclusive, naquele PSF, me, me deixou, fiquei muito triste quando passei ali naquela porta, vendo ele fechado ali às 18 horas, às 18 horas, um lugar ali onde eu consegui, através da minha deputada, 170 mil. De ir para equipamentos e utensílios hospitalares para aquele mesmo local. E aí assisti, não foi convidado ali nem para a inauguração nem nada, mas acompanhando as redes sociais achei que estava muito legal, porque foi uma inauguração com aquele cerimonial, foguetes, cortando inaugurando a inaugurando na faixa, mas aí chega ali e vê aquela realidade. Uma pessoa de um setor que já não está com a saúde boa tem que deslocar. então... Mais um compromisso meu, todos os PFs e EFs da cidade, enquanto nós não conseguimos construir o nosso hospital municipal. E primeiro, a mim, também, na saúde hoje, que nós queremos fazer um compromisso com vocês: fazer, criar os exames laboratoriais ali, na cidade mesmo, fazer pequenas cirurgias, né? Procurar tratar da saúde em casa o máximo possível. Que hoje também podemos dizer que na, em nossa cidade, a nossa saúde não é cuidada em nossa cidade, ela é cuidada em cidades vizinhas, senador Canedo, Aparecida, e outra coisa, ainda vem, traz o paciente e fornece a ambulância, deixa o paciente, mas larga o paciente, não acompanha. Ele não vem com encaminhamento. Outro compromisso que eu quero ter na saúde. Mais uma vez, como eu falei, que nós não podemos envolver política na saúde, tem que ser pessoas técnicas. Eu quero fazer um compromisso de parar de fazer politiquice com coisa séria que é a saúde. Passam-se quatro, três anos e seis meses fazendo as suas obrigações... Quando chega no período eleitoral, vem a cobrança. Mas eu te consegui uma cirurgia, eu consegui o um check-in. Isso tem que acabar. Essa política velha é inaceitável e inadmitível. Então, esse é um compromisso. Campanha é até o dia 15 de novembro. A partir do dia 1 de janeiro, nós vamos administrar para todos... Questão da saúde, principalmente. A pessoa está sem a saúde, nós vamos atender ela com respeito, indiferentemente de lados políticos e partidários. Muito bem, Júnior. É, na sequência, eu quero ouvir o Júnior o Reginaldo Tiririca sobre segurança pública. Mas antes disso, eu queria passar rapidamente aqui, porque você, ao lado da, de, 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 de você aí no comando. Dessa chapa junto com o Tiririca, você também tem um time lá de homens e mulheres valentes, pessoas honradas, que disputam o cargo de vereador. Então eu vou passar aqui um por um, que eu tenho os arquivos aqui, e você pode falar um pouquinho de cada um, pode ser? Opa, maravilha. Vamos nós... lá. Nós temos aqui o seu Manuel do Conselho. O Manuel do Conselho, o número dele é o 25321. Manuel do Conselho. 25321 fala um pouquinho do seu Manel para nós bom o seu Manel do Conselho é hoje podemos dizer que é o hoje é o nosso veterano do nosso time e é uma classe que tanto precisa de representatividade também que são os idosos e eu venho acompanhando o seu Manel o seu Manel gosta de estar às frente dessas ações públicas essas Manifestações de bairros. Quando o vereador foi em 2012, 2016, o senhor Manel esteve comigo, né, me convidou para ir lá na, na, na CETRANS para conseguir os sanitários do outro lado ali do, do terminal de, de transporte público. E hoje o seu Manel vem carregando uma bandeira. Preciosa, preciosa para nós todos, principalmente a gente que somos abençoados, que ainda temos nossos pais, nossos velhinhos, ver que precisa de ter alguém, precisa de ter essa atenção. Então, analise muito bem: você que, que precisa, ele defende a bandeira aí do, do, do idoso, da melhor idade, ele vai defender o estatuto do idoso. Então, o senhor Manuel tem muita somar aí e devido também já estar com a idade avançada, ele sabe lidar, porque ele tem experiência de que ser uma pessoa com a idade avançada. Mas ele está com muita saúde e muita disposição para trabalhar para a nossa gente. Muito bem. Mas, senhor Manel do Conselho, um grande abraço para o senhor. Viu? Fiquei muito é, feliz em conhecer o senhor, a sua é, vitalidade, a sua inteligência realmente. É, nos mostra toda a sua capacidade, e é claro que o senhor terá lá um grande papel frente à Câmara Municipal de Bonfim Novos, principalmente defendendo aí os idosos. E agora eu queria que você falasse um pouquinho sobre a candidata Meirinha. A candidata Meirinha, o número dela é o 25100, 25, é, Meirinha, 25100. Fala um pouquinho da Meirinha. Bom, a Meirinha também é querendo já adiantar, é uma representatividade feminina, que hoje é no cenário político, inclusive na nossa Câmara, mesmo hoje, né nós de nove aí, nós temos duas. Então, a eu peço aos eleitores aí que, que analisem também, vocês, mulheres, principalmente, mulheres, é mais delicada. A, a Meirinha, ela é comerciante ali na cidade, de uma família já que reside ali há muitas décadas, uma família que vem acompanhando também o processo político, mas que nunca se disputou uma eleição. E agora chegou a sua vez, sua oportunidade. É uma pessoa humilde, comerciante. Né? Que tem muita afinidade com as pessoas, com as famílias, principalmente as famílias humildes, de baixa renda. Então, acredito que ela pode ser, como digo, tem plena certeza que ela vai defender sim essa população mais carente, mais humilde da nossa cidade, com aquela simplicidade que já vem estampada ali no seu, no seu rosto. viu? Sucesso, Meirinha! Então tá bom, quero mandar também um grande abraço para Meirinha, mulher guerreira. Nós tivemos é, um contato muito próximo nessa campanha lá do Júnior e essa moçada aí nos cativou, só gente boa, pessoas muito simples, mas muito é, envolvidas daquela vontade de fazer pelos seus munícipes. Né? Então, Meirinha 25100, com certeza também, uma grande representante aí para a Câmara Municipal. E agora o André Peixoto. O André Peixoto é o 25015. Um pouquinho desse jovem aí também que sempre está ali, é, pronto para ajudar a servir a comunidade. Bom, André Peixoto também é, tem todo o meu respeito devido ser um comerciante também. Hoje ali ele é um comerciante, empresário no ramo de, de motopeças e oficina de motos e devido eu ser um comerciante também, eu sei a dificuldade que todos passam, e além dessa dificuldade para administrar o nosso próprio negócio, ainda ter essa mesma disposição ainda de enfrentar as urnas aí, e querer sim defender a nossa população. Então, parabéns, André, sucesso aí para você. Muito bem. Um grande abraço para o André, rapaz realmente muito educado e sempre muito atencioso conosco aí, 25015 é o número do André. Vamos falar um pouquinho agora de outro valente lá do seu lado, um cara muito humilde, mas também com uma história de vida bacana, que é o Paulino Pedreiro. Paulino Pedreiro, o número dele é o 25600. Paulino Pedreiro, 25600. Fala um pouquinho desse seu candidato aí à Câmara de Vereadores. Bom, o Paulino Pedreiro, ele. Ele já no, no, nos cativa só daquela simplicidade da, da sua humildade. Uma pessoa trabalhadora que merece sim uma cadeira ali no Legislativo de Bonfim Lopes, devido é, a sua, a sua, o seu segmento que ele trabalha. É, hoje quase que a gente são candidatos, muitos ali, inclusive eu mesmo, como muitos dos nossos vereadores, é um sentimento que a gente tem por dentro, que, que as injustiças que vêm ocorrendo. Então, o Paulinho Vereador, se decidiu ser candidato a vereador, inclusive ele acompanhou lá um canteiro de obras lá, de mais de 100 casas, que não deram oportunidade para os trabalhadores, para os pedreiros, para os serventes, para os pintores da nossa cidade, trazendo de outra cidade. Então isso aí, e ele pegou essa causa e eu falei, Paulinho, não existe outro caminho para a gente mudar essa realidade a não ser o caminho da política. Então vem somar com a gente, pega essa bandeira, vamos defender essa casa trabalhadora que é os trabalhadores é que é o pilar e que o sustenta qualquer município. Muito bem, Paulinho Pedreiro também um grande homem, né, uma pessoa. Que a sua história fala por si. 25600, com certeza. esse está com Timaço, hein, Júnior? Um Timaço de pessoas boas. Tem muita gente boa para a gente falar ainda. Eu quero abraçar rapidamente aqui, ó. A, vamos começar lá de baixo. A Larissa, a Ana Monteiro, também que é candidata. Já já a gente vai falar da Ana. A Clarice, o Ederson Guimarães, o Danilo Campos. É, temos vários problemas com o transporte público. Qual será? A sua política frente à prefeitura sobre esse assunto. Já, já, vou anotar aqui: transporte público, viu? É a pergunta do Danilo Campos. Já, já, viu, Danilo? Vamos abraçando aqui ainda o pessoal participando, que são os nossos verdadeiros patrões. É você que está aí do outro lado nos acompanhando, nos assistindo: José Bastos, é, a Helenice Cruz, o Yuri Albina, a Heloisa Souza, a Luana Mendes, a Rosângela Silva, é, o Felipe Souza, Maria Sueli. Oh, a galera, vai participando e a gente vai agradecendo aqui já já. Continuando falando desse timeaste de candidatos a vereador, agora eu queria que você falasse também de um outro jovem lá também bastante participativo lá na sua campanha e que tem ali esse esse, esse parece que é todo mundo ali é, um, a estampa da humildade do companheirismo está é, uniformizada nos seus candidatos. Alex dos Imídios, o número dele é o 25... 025, Alex dos Imídios, 25025. Bom, o Alex também, é uma pessoa maravilhosa e de uma família imensa ali na nossa cidade. Quando eu convidei o Alex para ser. Inclusive, o Alex ele veio a convite meu, obrigado pelo, por aceitar, Alex. Mas o que eu falei para ele foi o seguinte: ele também é um defensor do. Ele é desportista defensor do esporte. Veio me clamar também que o esporte ali estava abandonado, que os jovens não tinham ali seu espaço de lazer, nos futebolis, nas quadras esportivas. E mais uma vez eu usei esse, usei esse discurso. Falei, gente, se nós precisamos é da política, é a política que resolve. Porque sempre eu falo, é muita ignorância a gente falar que não precisa de política, mas ela é que está em tudo. Então. Ele encorajou por ser uma pessoa de família humilde, ele é uma pessoa humilde, gosta muito do esporte, né? e pode sim somar muito com a nossa cidade, de Monfinópolis. E eu expliquei para ele que não é só rico, não é só doutor que merece trabalhar. Nós precisamos de doutores também, mas também nós precisamos de representantes desse pessoal do esporte, que quer é o lazer desse pessoal que defende realmente a família humilde e defende também de não deixar também ser usadas as pessoas humildes e trabalhadoras só no período eleitoral, viu? Dá uma chance aí também, uma oportunidade para o Alex, principalmente vocês do esporte, vocês que, que, que são humildes, o pessoal que mais tem necessidade. O Alex vai trabalhar muito por vocês. E nós estaremos do lado dele, com assessoria, orientando também para que ele faça os caminhos melhor. Que ele é um rapaz de bom coração e está lutando muito para ser vereador, para defender Bonfinópolis. Muito bem. Olha, estamos terminando a lista aqui. Ainda temos aí. O Toninho, o Toninho é o 25555. Toninho 25555. Um abraço ao Alex dos Imítidos, que nós falamos anteriormente. O número do Alex dos Imítidos, repetindo aqui, 25025. 25. E agora, um pouquinho sobre o nosso querido Toninho, com o número 25555. Bom, Toninho também, é, vamos dizer assim, é um grande guerreiro nessa chapa, mais uma pessoa humilde, trabalhadora. Que está com vontade de trabalhar para os mais carentes, trabalhar não só dos mais carentes da cidade, mas para a carência também da zona rural porque devido a ele ser um trabalhador, faz muita entrega na zona rural, ele sabe as dificuldades tanto do homem da cidade como do homem do campo, e também é o defensor do esporte também. Ele hoje não pratica, mas como ele já praticou, ele tem muita vontade de restabelecer o esporte, porque ele fala que o esporte foi, foi muito bom durante a sua juventude, que é, te ajudou muito a, a não seguir caminhos errados, né? Então, Toninho também é um grande nome aí que pode somar muito aí no crescimento da nossa cidade, por ser um trabalhador, uma pessoa humilde, família grande. Vamos juntar a família em prol do Toninho, já que ele teve essa disposição e essa coragem de enfrentar uma eleição, que a gente sabe que não é fácil. Então tá bom, um grande abraço para o Toninho aí, 25555, né? Também aí com uma vasta, é, com vastos serviços prestados, amante do esporte. E, com certeza, representará muito bem o esporte lá na Câmara de Vereadores e, é claro, as outras áreas aí que ele também está preparado. Falar agora de, dessa moça, a Ana Paula, Ana Paula 2511, um time também de homens e mulheres valorosos, mãe de família, trabalhadora, e que coloca pela primeira vez o nome à disposição. Ela, inclusive, que já tem um histórico aí, colaboradora do Júnior JR, e está aí também colocando o seu nome a primeira vez, Ana Paula... 2511. Bom, Ana Paula, primeiramente eu quero agradecê-la, né, um agradecimento especial pela sua coragem. Além de ingressar na política é, tão, tão, a sua primeira vez, ainda ela entrou, vamos dizer, depois que o juiz apitou o jogo, porque nós tivemos algumas, des algumas desistências na nossa chapa. E ela entrou com essa coragem de substituir. Então te, quero pedir um requer uma, uma atenção especial a ela, devido a essa coragem de já não ter uma experiência política, mas ter coragem e vontade de trabalhar por nossa cidade. Parabéns, Ana Paula. Você merece todo o sucesso. Tudo bem. Quero parabenizar a Ana Paula também, guerreira, né? Como toda a chapa de pessoas trabalhadoras, pessoas que querem aí o bem não só para si próprio, mas para o próximo, e estão aí caminhando, né? mulher de guerra, porque colocar o nome à disposição para ser candidato, ainda mais numa condição como você retratou aí, é para quem tem coragem. E só de ter coragem já merece, sim, o voto e representar a mulher com dignidade lá na Câmara de Vereadores, a Ana Paula 25111. Agora, falar aí de um craque, né? Pelé, Pelé, que já foi vereador lá na cidade, foi inclusive presidente da Câmara, não é isso? E tem aí três mandatos como vereador. E um cara também muito popular na cidade, todo mundo onde vai lá, o Pelé é muito querido, o trabalho prestado mostra aí a sua competência para ocupar de novo uma cadeira na Câmara Municipal. O número do Pelé é o 25000. 25000. Pelé. Bom, falar do Pelé, eu quero dizer que, para mim, é uma honra ter uma pessoa como o Pelé na minha chapa, devido a esse histórico político dele. Ele foi vereador por quatro ou cinco mandatos, presidente da Câmara por quatro mandatos, tive o prazer de ser par nele naquela casa de leis entre 2012 e 2016. Né? Do qual ele, ele, nesse período, ele foi presidente por um ano, eu fui presidente, foi uma harmonia. Eu acho que foi um dos momentos que a Câmara Municipal de Bonfimópolis foi soberana, foi foi distinta sim os poderes. Nós distinguimos certinho os poderes, executivo e legislativo. Eu acho que, se pegar o histórico, foi a primeira vez na vida. Que a Câmara Municipal de Bom Vinó foi soberana. Então, ele tem muita experiência e competência com artigos, com leis, conhece muito bem aquela casa e que os novatos também que entraram podem aprender muito com ele, como eu aprendi também quando fui vereador naquela casa. Uma ótima pessoa e ele não tem problema com ele de estar expondo essa experiência que ele adquiriu. Com esse tempo de vereador naquela cidade. Então, parabéns, Pelé. Sucesso aí. Júnior, quero mandar um grande abraço para meu amigo Pelé, também, com muito carinho, sempre nos recebendo lá em Bonfinópolis, né? a sua experiência, o seu carisma. O nosso desejo de boa sorte para você, viu, Pelé? 25.000, 25.000, número do Pelé aí, com certeza. A experiência na Câmara Municipal de, Senado, de Bonfinópolis. Falando de experiência, nós trazemos para a juventude o Paulo JR, um jovem lá também com a galera em peso, lá, defendendo essa bandeira da juventude, é, do jovem empreendedor, ou, ou seja, aquele jovem que está em busca de oportunidade para poder ir conquistar o seu espaço. Fala um pouquinho do Paulo JR, o número dele é o 25678. Bom, Paulo JR é, não precisa esconder de ninguém, foi um rapaz que começou muito jovem, até muitas perguntas se ele é filho do JR, né, quer aproveitar a oportunidade, mas é como um filho, e é um filho que qualquer pai queria ter. Né, uma pessoa que começou a trabalhar jovem, né, ficou comigo nas minhas empresas, é, Doze anos você vê ele é jovem se eu não me engano tem 26 anos 12 anos da vida dele ele passou comigo e um rapaz maravilhoso que se tiver não, não para ter defeito nós que temos que colocar mas hoje ele já se desligou das empresas foi até para o exterior ele tinha esse sonho de muita força para ele foi é uma experiência a mais então, jovem, muito centrado, e outra coisa que a gente tem que sempre analisar, que o eleitor pede muita renovação. E como é jovem, né, eu acho que vai dar um oxigenado ali na política de Bonfinópolis ali, o Paulo J.R., ele hoje pode ser um vereador jovem e quem sabe aí até um prefeito jovem, porque tudo nessa vida precisa ser renovado. Eu sempre falo, o tempo acaba até com o aço. Então. Político também tem que ter validade. Ele, não precisa, ele fica velho, não precisa insistir, não. Ele tem um prazo. Então, essa galera, essa turma jovem aí como o Paulo, merece, sim, uma oportunidade para estar renovando a política municipal de Bonfinópolis. Muito bem. Ó, Paulo J.R., vai também aqui os meus desejos de boa sorte para você. Parabéns pela campanha bonita. Né? E, com certeza, a sua qualificação na Câmara Municipal fará a diferença. E agora ficou a Camila Mendes, essa revelação da política lá em Bonfinópolis, né? Professora, jovem, dedicada, com certeza aí com todas as condições de fazer um grande trabalho. Ela que já tem isso na veia ali de ajudar o próximo. O número da Camila Mendes é o 25456. Você, em todas as áreas, buscou aí alguém ligado. E a Camila, na educação, com certeza representa muito bem essa categoria. Bom, a Camila, só pela sua própria simpatia e sua educação, ela já representa que vai ser uma ótima e como professora na educação, inclusive por ser professora. Ela já até nos ensina, mesmo por tão jovem ingressando na política, mas a gente vê a vontade dela de buscar conhecimentos. Ela entra, ela pesquisa nas redes sociais. né Então, a Camila também ela é professora, mas tão jovem na política, mas até já está nos ensinando. E também, digo mesmo que eu falei do candidato anterior, repito para vocês, também é uma jovem candidata com um futuro promissor na política local nossa de, município, de Bonfinópolis. Então, desejo muito boa sorte para a Camila e tenho a dizer para vocês que Bonfinópolis, com a jovem como a Camila na Câmara Municipal, estará bem representados, sem sombra de dúvida, sem deixar que ela já traz uma bagagem, uma experiência, que ela não esteve à frente... Da Secretaria Social, mas ela participou ativamente alguns momentos da Secretaria Social. É uma secretaria que mexe com as pessoas mais necessitadas. Então, a Camila, sem sombra de dúvida, é um grande nome para a renovação e principalmente representação feminina, fe representação das mulheres. Muito bem, olha, Júnior. Meia hora de live, eu quero aqui dar um testemunho. Vou entregar o Júnior aqui. O Júnior falou assim: olha, Helena, é, os meus vereadores é que estão nos ajudando a carregar a campanha. Então, eu queria falar um pouquinho de cada um. Foi a sugestão dele antes da gente começar a live. Isso mostra aquela pessoa que trabalha em equipe, né, que traz aí na sua equipe sempre o norte da sua, da sua direção, da sua campanha. Então, parabéns por essa. Por esse cuidado, por esse zelo aí com os seus candidatos a vereador, vai aqui o nosso desejo de boa sorte, Camila, a todos os candidatos, o seu Manuel do Conselho, é, 25321, a Meirinha 25100, o André Peixoto 25015, o Paulino Pedreiro, 25600, o Pelé 25.000, o Paulo Júnior, 25678, Camila Mendes, 25456. O Toninho 25555. A Ana Paula 25111. E o Alex dos Imídios 25025. Turma boa, classe A. Pessoal. Meia hora de live, a próxima meia hora nós vamos falar sobre projetos, propostas. A pergunta que já vai ficar no ar para o meu amigo Tiririca é sobre segurança pública. É um intervalo de um minuto apenas, enquanto eu sirvo uma água aqui para os meus convidados e a gente volta para debater mais Bonfinópolis. Fique com a gente. Conheça os novos planos combo Fibra Ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero. Antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica: mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clubes de vantagens, NBA liderança para o futuro. Aproveite nossos planos de até 105 mega. Turbinet Telecom, conecte-se com a nossa evolução. Central Grafi, Gráfica e Editora é uma empresa especializada em impressos em geral. Atuando no mercado gráfico, vem se destacando pelo atendimento diferenciado, buscando sempre a qualidade e o bom atendimento aos seus clientes. O nosso objetivo é sempre investimento em profissionais qualificados, equipamentos modernos e desenvolver bom relacionamento, que garantem a satisfação e a alegria dos nossos clientes. Ligue e faça agora o seu orçamento: 35323372. E é isso, alô Bonfinópolis, alô, nossa querida cidade de Bonfinópolis, está chegando a hora, dia 15 de novembro, é o dia de você escolher aí os destinos dessa cidade. Né? E nós temos aí, estamos apresentando para você aqui essa dupla de companheiros, de comerciantes, de empresários da cidade que colocaram aí o nome à disposição. Para buscar aí uma oportunidade, como o Júnior disse aqui, é o seu lema, né, o seu pedido ao eleitor uma oportunidade para poder devolver a Bonfinópolis tudo que ele conquistou com muito trabalho, com muita dedicação, com muito empreendedorismo. Bonfinópolis, uma cidade jovem que merece sim é, o futuro, né? E esse é o lema da campanha do Júnior. Mas, Chiririca, é, eu queria saber você que tem essa ligação forte aí com a segurança, é com certeza um aí candid... um dos cabos eleitorais ali que representa com muita dignidade o presidente Jair Bolsonaro. Você que está aí no 17, um partido que tem homens também de opiniões muito fortes com essa bandeira da segurança pública. Como pensar o futuro da segurança pública de Bonfinópolis? Olha, Lendo primeiramente, antes de responder essa pergunta. Eu quero mandar um grande abraço para todos os nossos candidatos a vereadores que estão ali do nosso lado, os nossos soldados que vêm representando, levando para Bonfinópolis, tanto o nome deles na competição dessa eleição, como também do Júnior JR e o meu, com 25, levando, fazendo uma campanha bonita. Todos são capazes, todos estão trabalhando e vão ter as respostas que merecem. Agora, por falar em segurança, Leno, eu quero fazer um ressalvo aqui no tema que você tinha passado para o Júnior antes, é rápido, sobre a saúde. Pois é. a, a nossa saúde ela tem mostrado um sistema maquiado. Teve evolução em algumas partes, mas tem muito o que fazer. A saúde não é só você passar ali no hospital e ver uma estética. A saúde ela é mais complexa. A questão do que o Júnior falou aí de levar e deixar, semana passada aconteceu esse fato comigo. Um familiar meu caiu, quebrou o braço. Chegamos no hospital, fizeram os primeiros procedimentos, perguntei para o moço da ambulância se levaria. Levaria, mas não poderia guardar. Né? Então, a nossa saúde tem que avançar muito. Avançar de que forma? Se for para levar para outra cidade, não só numa fratura, num exame, numa pequena cirurgia, se a saúde tivesse boa, não precisava de levar para outro lugar, tratava na cidade mesmo. Mas ninguém está aqui para ficar falando de gestão, de A ou B, gestão passada não. Aqui nós não tem tempo para falar de gestão de ninguém. Aqui nós estamos aqui para falar que muito tem que melhorar. E não vai ser uma, uma maquiagem que vai fazer com que melhore. A questão de, de, de levar a política para dentro da saúde, isso acontece muito em cidade interior. Quando chega, é, é véspera de eleição, todos aqueles chequinhos que estavam ali aguardando seis, oito, um ano, aparecem. E esses chequinhos de liberação de exame... Vai para a mão de alguns candidatos a vereador para fazer campanha política com a saúde pública, para fazer barganha com o direito do cidadão. Cidadão, eleitor, abra o olho. A saúde, a obra, a segurança, o caminhão de terra, tudo isso já é direito seu. Não venda seu voto, não venda sua dignidade por um exame, por um caminhão de terra. Por um transporte, uma mudança, isso você já pagou. Você não está pedindo favor nem esmola. Isso é seu. Não venda sua dignidade. Não deixe com que eles façam que você está dependendo deles. Na verdade, todos os políticos trabalham para o povo e não o povo para os políticos. Essas são é algumas pautas que eu tenho para falar da saúde. Oleno, e já vamos entrar então no tema que você está perguntando. Vamos lá. Segurança pública, aqui no plano de governo de vocês, é, vocês ressaltam a questão da, do prédio, da delegacia e de uma assistência, um aparato melhor de segurança pública. Pode falar. Quando se fala em segurança pública, muita coisa está ligada à segurança pública. Vamos começar de fora para dentro. Primeiramente, iluminação pública. Iluminação pública é o básico de uma segurança. Hoje, a gente andando por alguns setores da cidade, né, que a avenida está muito bonita, né, é bem lembrada. Agora, os bairros periféricos, os setores afastados, uma iluminação precária. A gente tem feito caminhada à noite, que é o tempo que o Mais O Junho destina à campanha. Né? Setor Campo Belo, setor Cristal. Walter Paulo, escuridão total. Então, a cidade tem que avançar muito, não está essa beleza toda pregada não. Inclusive quando o Júnior falou do, hospito, do novo da nova UBS Lázaro Biluxa, lá está uma escuridão total. As novas casas entregue lá que a Caixa vendeu para a comunidade, que não foi doada, muito pelo contrário, os lotes foram doados para a Caixa, escuridão total. Segurança, primeiro, iluminação. Segundo, capacitar os nossos guardas, os nossos vigilantes. Os nossos guardas hoje não têm um curso de vigilante, um curso de tiro, não usa um colete balístico, não tem um canivete para se defender. Então, primeira coisa, iluminação pública, segunda coisa, capacitar os nossos vigilantes patrimoniais. E terceira coisa, Aumentar o efetivo de polícia militar e civil, aumentando o banco de horas, também faz muito na segurança pública. Ultimamente, tem colocado lá, no prédio da delegacia, que já tem quase 50 anos, que é um barracão, na verdade, pintaram lá a placa do GPT, fizeram um alvoroço danado, plotaram a viatura, Bofinópolis tem GPT. Isso foi só para tirar foto e colocar na rede social. Hoje nós estamos lá com a viatura combatendo de segunda a sexta, e sábado e domingo o feriado, às vezes, sim, às vezes tem duas. A polícia civil, a gente tem um escrivão, e mais os agentes atendem somente uma, então a gente tem muito que avançar. Outra coisa, a questão do prédio onde funciona a delegacia. Como eu disse, é uma alvenaria de mais de 40 anos, quase 50 ou mais, então a gente tem que Mexer na estrutura da delegacia, fazer uma delegacia nova para levar mais segurança para o povo e para os próprios policiais também. No nosso plano de governo, a gente tem um projeto de fazer uma, de, uma delegacia é, conjugada de polícia civil, corpo de bombeiro e polícia militar, levando segurança e comodidade, não só para quem trabalha, como também para a população. E a nossa cidade tem que avançar tanto, Leno, que hoje uma simples identidade você não consegue fazer em Bonfinópolis. Um simples documento de identidade. E isso vamos levar juntamente com a Polícia Civil para que os nossos populares consigam fazer um RG na nossa própria cidade. Uma guia do corpo de bombeiro, o senador Canedo atende lá. A gente quer colocar no, nessa delegacia conjugada um posto de corpo de bombeiro para, no mínimo, duas vezes por semana, ter alguns soldados do corpo de bombeiro para fazer vistoria no comércio e liberar a guia para ele mesmo. Porque, como todos sabem, eu sei, o Júnior sabe, comerciante é corrido, comerciante, o tempo dele é curto. Então, ele não tem muito tempo de vida. O tempo que ele tem, pouco, é para a família, e não para ficar correndo atrás de órgão governamental que já ganha para isso. Então, isso é um pouco do nosso plano de governo da parte da segurança. Tá certo. Olha, são assuntos bastante diversos, a gente precisa esmiuçar isso. E o tempo voa. Quando o papo é bom, o tempo passa muito rápido. Nós já estamos com 55 minutos de live. Para não cansar o nosso telespectador, nós vamos dar uma pincelada aqui em alguns outros pontos de governo, Júnior, mas eu já quero fazer um compromisso, pessoal aqui. Está nos Branda aqui o pessoal mandando alô, nos agradecendo os candidatos a vereador, para a gente marcar uma segunda live para a semana que vem, para a gente falar um pouco melhor sobre essas essas é, outros assuntos que a gente vai só pincelar agora no finalzinho. E, e eu quero depois montar um link lá para que os vereadores possam participar com a gente. A gente vai ficar marcado para quinta-feira que vem, pode ser? Quinta-feira que vem, a gente vai fazer uma nova live e trazer aí a participação dos candidatos a vereador. Eu tenho um carinho muito grande por Bonfinópolis, um carinho muito grande pelo Júnior JR, o Tiririca, que a gente conheceu mais recentemente, mas sabemos aí da honradez de cada um de vocês. Estamos ombreando com você junto lá esse trabalho. Da mesma forma que a gente sabe fazer isso com distinção, abrindo aqui espaço, inclusive, para os adversários trazerem também a sua proposta, a gente. Está aqui avalizando e sim falando. Estamos com o Júnior JR para prefeito da cidade de Bonfinópolis. Mas antes da gente entrar nesse tema e falar um pouquinho sobre a, a nossa próxima live, Júnior, sobre o plano de governo, agricultura e pecuária, outra força ali do município, muitas chagas, muitos produtores hortigranjeiros ali e que precisam ali de um apoio. Bom, esse pessoal eu sempre. Atribuir a eles que a gente tem que, que valorizá-los, porque o homem do campo a gente sabe que é ele que põe o alimento na mesa do homem da cidade. Né? Então precisamos fazer parcerias ali é, com Sebrae, com a EMATER, para que, que venham trazer os conhecimentos do produtor rural para produzir mais com menos e sem contar que a gente vai dar toda a atenção ali nos cascalhamentos de currais, de estradas, né? E falando do homem do campo, a gente eu queria pegar o gancho já falar dos chacareiros, dos chacareiros hoje que na verdade é, é, hoje para muitos falam que são um problema para a nossa região e para os comerciantes nós já fala que eles foi bem vindos eles hoje sustentam o comércio local. Os chacareiros hoje são, dizer assim, os turistas de Bonfinópolis. Então, quando a gente tem duas pessoas aqui que são comerciantes e vive do comércio, a gente sabe como que nosso comércio hoje ele é enfraquecido nos cinco dias úteis da semana. No final de semana é que nós bomba e atende esse pessoal mas também nessas visitas e nessas andanças de campanha eu também caiu minha ficha a respeito dos chacareiros que quando a gente vem na ideia que são chacareiros você já imagina que o cara tem um tem uma área boa de lazer uma uma piscina mas não é nada disso para quem anda e vê a realidade igual eu vi eu mudei meus conceitos nós temos que trabalhar intensamente para salvar esses chacares quais que vira, virou, foi, vamos dizer assim, os condomínios irregulares, e não por conta de quem os adquiriram, né? É por conta de quem está na frente da administração. Tem gente aí onde já acha que tem piscina que não está tendo um, um banheiro sanitário. Tem gente aí chacareira aí que comprou um pedacinho de terra que ele quer o seu sonho da sua vida que tá morando de bar de lona que estão a sete caímos da cidade e não tem um transporte que quando nós vamos falar de transporte eu quero citar que eu vou levar transporte para essa gente e dignidade agora já que aconteceu isso nós precisamos Praticamente é urbanizar esses setores de chácara para eles terem direito e acesso à água, à luz, né? transporte público e, e muito mais. Então, esse é um compromisso do Júnior JR com esses chacareiros que estão aí à mercê desses atuais administradores. Fique sabendo. Que vocês, eu como comerciante, gosto muito de vocês. Vocês hoje são praticamente o esteio da economia da nossa cidade. E só complementando a fala do Júnior, Leno, é, na, quando ele falava que o chacareiro abastece o comércio, é bom deixar lembrado que o chacareiro abastece os comércios e os comércios abastecem o município, tanto com alimento, como geração de emprego e alguns impostos também. Né? Muito bem lembrado. É, Tiririca, agora eu vou falar um pouquinho sobre a ação social. É claro que nós estamos aí numa crise, uma pandemia, muita gente sendo desempregada. Já estava difícil que o pessoal tinha que vir para Goiânia para trabalhar. Agora muitas empresas demitindo, fechando. É claro que o, o governo tem também essa obrigação de olhar para aquelas pessoas que estão passando ali às vezes um momento de dificuldade. Ação social. Quais seriam aí as principais metas? É, na questão de ação social, nessa caminhada minha com o Júnior, rua por rua de Bonfinópolis, a gente vê a realidade que o povo está passando. Para ser bem sincero, eu nem acredito que tenha ação social no município. Porque o que tem de gente precisando de ajuda, de apoio do poder público, não é brincadeira. Então, eu não coloco dezenas não, eu coloco centenas de família, viu, que está precisando de um amparo, ou na saúde, ou de alimento, ou de capacitação. E a ação social hoje é uma das bandeiras que eu sempre ergui, que o Júnior também sempre ergueu, e é uma coisa de, de grande importância no nosso município de Bonfinópolis. Porque Bonfinópolis só tem duas fontes de renda concreta. Primeiro, comércio, segundo, município. Então, a ação social, a gente quer trazer o comércio para perto do poder público para a gente poder fazer mais por esse povo. E uma questão também, já que você tocou no tema ação social, um dos nossos projetos que a gente tem que é um projeto impactante, de grande necessidade à nossa sociedade, é uma clínica de recuperação a dependentes químicos e alcoólicos. Mas como, as, como abrir uma clínica? Sozinho ninguém consegue fazer nada. Com parcerias com as igrejas, com as entidades religiosas, vamos conseguir tirar aquele pessoal que está nas praças, talvez usuários de drogas ou de álcool vamos resgatar aquelas pessoas que estão ali jogadas como todos vê passa nas praças às vezes tem oito dez cinco cada praça jogado primeiramente eles são seres humanos não são lixos merecem uma segunda chance no nosso governo eles vão ser cuidados vão ser resgatados e vai ser retornado para a sociedade com saúde e capacitação profissional isso é promessa de campanha e vai ser feito. Muito bem, nós estamos conversando aqui com o candidato a prefeito por Bonfinópolis, meu amigo Júnior JR, o seu vice Reginaldo Tiririco, o número é 25, no dia 15 de novembro, agora é a hora de você exercitar o seu direito de cidadão e escolher com tranquilidade e com a consciência aí daquele melhor para a sua cidade. Olha, Júnior, são muitos assuntos, nós temos já completados uma hora de live, para não cansar o nosso telespectador, eu queria marcar pra, pra com você a próxima live, a gente falar de plano do, aqui sobre o desenvolvimento econômico e industrial, esse é o tema mais importante, acredito, para a comunidade de Bonfinópolis. Nós temos outro tema importantíssimo, que é o transporte público, que o Danilo Campos perguntou aquela hora sobre o transporte. Danilo... Eu vou convidar você a participar conosco da próxima live para que a gente possa falar com mais tempo sobre esses temas tão importantes. Tem ainda sobre os planos para o servidor público, os cuidados com o meio ambiente, é, o esporte, lazer, né, Animais em questão de abandono e de rua também que precisam ter aí uma solução, entre outros problemas. Então nós vamos Dar uma oportunidade agora para que você e o Tiririca se dirijam ao eleitor, façam aí o seu pedido de voto, os seus agradecimentos. E a gente fica marcado o um próximo encontro para a próxima semana. Nós vamos divulgar com antecedência para trazer um pouco mais aí sobre os projetos do Júnior JR e do Reginal Tiririca para a nossa querida cidade de Bonfinópolis. Então, eu queria franquear o tempo agora para você, à vontade, com tranquilidade, se dirigir ao eleitor lá da sua querida cidade de Bonfinópolis. E aí, é, fazer o seu pedido de voto, os seus agradecimentos. Bom, primeiramente, agradecer a atenção de todos vocês que nos acompanharam. Né? Até pedir desculpa aí pelo tempo, até como o Leandro disse, é, não demos para expor nem 20% do que nós temos preparado para Bonfinópolis, preparando para você. Né? Mas quero dizer para vocês que também nós já estamos expondo os nossos. É, planos de governo, nas redes sociais, acompanhe Júnior Amorim JR, Reginaldo Souza. Nós já estamos expondo, então tem muitos. É, você pode ficar esclarecido aí acompanhando as nossas, as nossas páginas, os nossos perfis. Né? Mas quero dizer para vocês que a live, ela ao vivo, ela transparece mais segurança. Então vou fazer o um compromisso com vocês que nós vamos estar agora mais focados. Às vezes, nem para a semana que vem, vamos conversar com a nossa coordenação e procurar vir mais vezes a, ao vivo e até vocês, porque estão ficando tantos temas importantes de fora, aqui da, da, do nosso encontro, que eu precisava falar, que é um, um, principalmente o, o, tra, o emprego que... Que, que nós precisamos falar demais, que vem falando isso muito na no nossa, que nós precisamos industrializar a Bonfinópolis. Né? Falar como, de que maneira que isso vai acontecer. Então tem muitas, como diz, Tem muita novidade aí que nós tem preparado para vocês, não para campanha, para fazer promessas vazias, mas compromisso com vocês. E para. Tentá-los aí, convencê-los a me dar essa oportunidade que eu nunca tive, que meus adversários já. E já se passaram, e o que eu venho propondo para vocês ainda não foi realizado. Quando eu falo, principalmente que eu venho batendo muito num polo industrial, que é no mínimo cinco alqueiros de chão para começar, né? já se passaram 31 anos, hoje nós não tem um lote. Então, é, é são projetos audaciosos que realmente são projetos de futuro para a nossa cidade. Não estou entrando nessa para disputar quem troca mais lâmpada, quem pinta mais escola e quem vai armar a rua, não. Isso, isso aí é obrigação e é o mínimo dos mínimos. Se eu não conseguir seguir isso aí, eu tenho até vergonha de sair na rua da cidade onde eu nasci, onde eu cresci e onde eu, eu, eu conquisto aí a minha sobrevivência, vamos dizer assim, e com muito sucesso. Por isso quero ser prefeito, para atribuir para a minha cidade todos esses benefícios, tudo que ela me proporcionou. Eu quero devolver ela a vocês, pagar essa gratidão com trabalho, honestidade. Certo? E disposição, quero fazer um compromisso com vocês de me dedicar os próximos quatro anos da minha vida 100% à Prefeitura de Lopes para administrar a minha cidade e fazer as transformações que ela tanto precisa. Por isso, me deu essa oportunidade. Júnior JR, Reginaldo Tiririca, nós somos 25, o futuro chegou, vem com a gente. Muito bem, Reginaldo Tiririca, Agora sua vez se dirige ao eleitor aí, dá a sua mensagem, o seu recado, lembrando aí que como já anunciou que o nosso candidato a prefeito, Júnior Jr., durante a semana aí teremos mais encontros então com você, telespectador, para trazer aí mais informações dessa importante, desse importante momento, do momento de você decidir o seu voto e o futuro da sua cidade, Reginaldo Tiririca. Primeiramente, Lena, eu quero relembrar que lá atrás, quando a gente, no início da nossa campanha, que eu falava que nosso plano de governo, Bonfinópolis, nunca tinha visto igual, é porque a gente já sabia cada necessidade que a cidade precisava e de que forma que a gente ia agir. Não criamos um plano de governo para ficar somente no papel. A gente criando um plano de governo para executar. E sozinho ninguém faz nada. Já temos como executar com parcerias, viu? O nosso governo vai ser um governo para toda a sociedade, não para grupo. Então, eleitor, mais uma vez peço seu voto por 25, por Júnior JR o Reginaldo Tiririca, porque da mesma forma que a gente está acreditando em vocês, vocês também têm que acreditar em nós. Porque o Júnior não saiu atrás, não saiu. Do do escritório dele e eu atrás do balcão para vir aqui ficar trazendo propostas vazias, não. Se a gente tá aqui é porque a gente não está concordando da forma que a nossa cidade está sendo conduzida pelas últimas administrações. Então a gente tá aqui para fazer a diferença, né? para passar vergonha e nem passar vergonha no nosso povo. E mais uma, mais uma vez eu quero relembrar, meus caros eleitores, não venda sua dignidade. A sua dignidade é seu voto. Não troque seu voto por pneus de veículos, por IPVA, por vestido de noiva, por caminhão de terra. Não venda sua dignidade. Se você tem um exame pendente e a, o chequinho apareceu agora, isso aí não é favor, não, isso é direito seu. Então, eleitor, acredita. Acredita que vai dar certo e Bonfinópolis ainda tem jeito. E para Bonfinópolis ter jeito, tem que ter dois caras de pulso e peito que arregaçam as mangas e trabalhe e transforma essa cidade. E esses caras tá aqui. É o Júnior JR e o Reginaldo Tiririca. viu Então, um forte abraço para todo mundo. Bom Finópolis ainda está em jeito. Bom Finópolis acima de tudo e Deus acima de todos. Vamos com a gente, que o futuro chegou. Muito bem. ó Grande abraço a todos que acompanharam a gente até agora. Abraçado aqui a Larissa o Paulo Gustavo, a Thaisa, a Thaisa Lorena, 20, dizendo que é 25 na cabeça. É, a Thaísa pergunta qual a proposta dos candidatos para o setor da agropecuária e cultura. É o seguinte, Thaisa, ele falou aqui sobre o chacareiro, sobre é, a estrutura né, dessa, desse pessoal. Também aqui no plano de governo dele, está aberto aqui na minha tela, a parceria com a rede privada, a criação de parque de exposição para festas e festejos agropecuários, leilão... Ou seja, fomentar, trazer. Eu estava acompanhando lá a visita do Zé Mário, trazer ali a qualificação, os cursos profissionalizantes, para que a, aquele produtor possa ter ali o um melhor manejo da sua agricultura, entre outros. Nós vamos marcar um próximos encontros, então, você vai acompanhar nas redes sociais do Júnior JR, do Reginaldo Tiririca aí, para tratar sobre esses temas. Eu quero desejar, Júnior, do fundo do meu coração, boa sorte para você, para o Reginaldo, para toda a sua chapa para a família, né, JR, que eu me considero fazer parte dela, fui muito bem acolhido do seu município, na sua cidade, e aprendi aí a amar muito aquela população, estamos juntos, tá bom? Na próxima semana então, daqui até o final de semana você vai ser comunicado dos nossos novos encontros aí com Júnior JR, Reginaldo Tiririca, para o futuro chegar em Bomfinópolis. 25 é o número deles, tá bom? Fiquem todos com Deus. Mais uma vez, obrigado, Júnior. Obrigado ao Tiririca. Obrigado a toda a nossa equipe técnica e a vocês que nos acompanharam até agora. Compartilhe a nossa live e a partir de amanhã teremos aí postado os principais trechos dessa entrevista para você, tá bom? Fiquem todos com Deus e amanhã nós estaremos de volta aqui na sua Alô TV.